Pé, acompanha, roqueiro! Com essas grandes amizades, que primeiramente a Deus, só agradecer a ela. Nosso amigo Zé de André, lá do Surrão. Oi, Miúdo, quem é que tá no lado dessa rede? Zé de André, parceiro. Zé de André, representa o Surrão, tá presente aí, Zé de André. Zé de André, lá da fazenda Surrão, o seu Gibão representa o pai André. Eita, nosso amigo Zé de André. Meu amigo Silvio de Minas Vindo, obrigado. Estava escondido aí, né? Vem pra quando tá parecido. Você? Você é tapado, viu? Ô, José de André! Ele que vem representando a cidade de Canindé, São Francisco. Recado extra, né, parceiro? Como é, José de André? Não podia nem deixar de vir pra nós que estão aqui na sua festa, não. Dividir mais um filhinho, tem uma festa aí. Estou aqui mais vocês, amigos. Estou muito prazer. Valeu, José. Essas palavras do meu amigo José de André. Ele que também faz parte da prefeitura de Canindé, viu? É, José de André, ele representa o prefeito Eduardo Mariano de Canindé. Manda um abraço em nome de Aguinaldo Doca, em nome de Zé Oliveira. Manda um abraço a todos do grupo aqui. Em nome de Aguinaldo de Droga, Zé Oliveira, galera de Velho Santos, abraçar todos os grupos, equipe Boa na Faixa, aí marcando presença na vaquejada. Bora, quem me vê no aparecido? Bora, Zé Neto! É o Nega! É o Nega, a inscrição não vai dar ele, Naldo!